Nem só de perseguições e prisões é feito o trabalho da Brigada Militar. Os policiais do 1º Regimento de Polícia Montada também fazem trabalhos comunitários e ações sociais. Hoje, por exemplo, os policiais estão aqui realizando o sonho da pequena Cibele, de 8 anos, que gosta muito da Brigada Militar e sonha em ser polícia quando crescer. Cibele ganhou de presente uma farda da Brigada Militar, passeou de viatura e parece ter gostado da surpresa. Como é que foi essa festa aí? Realizou o sonho com os policiais? Adorei muito essa festa. A dona de casa, Gisele Flores, mãe da Cibele, escreveu uma carta e entregou para uma policial que fazia policiamento pelo centro de Santa Maria. A carta foi parar nas mãos do comando e o pedido foi atendido. Achei que eles não iam vir, mas achei muito legal, porque desde o final do ano eu queria essa surpresa e eu fiz no aniversário dela. A atitude emocionou até os policiais, que fizeram o sonho se tornar realidade. O serviço da Brigada Militar, apesar de ser dinâmico, muitas vezes a gente não tem esse tipo de oportunidade, né? Mas para nós é muito gratificante saber que ainda tem pessoas que acreditam no trabalho da Brigada Militar e que nos admiram muito. É um dia de grande felicidade para nós.